Aí pessoal, estou trazendo para vocês aqui hoje como vocês ganhar bastante VM, VM de verdade mesmo, nesse serviço que eu vou mostrar para vocês. Isso aqui pessoal. Ó, primeiro vamos ver meu VM, pra vocês verem. Olha lá pessoal, ó, total de jogadores mortos por vocês, 6. Ó, vezes morto por outros jogadores, 2. Vamos ver aí, pessoal. 3.00. Aqui, pessoal. O meu. Vamos lá, jogadores. Olha lá, pessoal. Eu não tenho habilidade nenhuma, ó. Resistência, nada. Força, nada. Tiro, nada. Furtividade, nada. Pilotagem, nada. Direção, nada. Entendeu? Ó, o meu VM. 3.00. Olha meu nível, pessoal. 6. Eu fiz essa conta aqui só para não ganhar VM. Pessoal, vocês vão ter que fazer o quê, pessoal? Vocês vão ter que entrar nesse serviço aqui, ó. Ó, jogar serviço meus. Você vai, pessoal, nesse mata-mata aqui, pessoal, que eu fiz lá na base, lá, ó. Na base militar, pessoal. É você e mais um, ó. Mas nunca chama amigo, chama a pessoa que não é seu amigo. Ó, ó, disponível nível 1, jogadores 2, é você e mais um. Entendeu, pessoal? O cara pode estar no nível alto, nível, qualquer tipo de nível que ele tiver, você vai ganhar dele. E é um jogo honesto, porque vocês vão ver lá que as mesmas armas que ele vai usar, que você vai usar, ele pode estar no nível 1.000, 4.000, 5.000, e você no nível 1, no nível 2, você vai jogar que nem ele. O que manda no jogo é a habilidade, não é nível, entendeu, pessoal? Então não precisa ter medo. Pode anotar aqui, ó, esse mata-mata, puxar no social cubre e jogar, pessoal, com os pessoal. Mas lembra, nunca chama amigo, porque senão fica matando amigo, né? Chama a pessoa que não é seu amigo. Então, pessoal, aí eu fiz esse mata-mata, chamei aleatório, entrou um rapaz. Apenas ele viu que não ia aguentar comigo. Ele tava no nível 1000, 1100. Ele desligou o videogame dele. Ele saiu no meio do mata-mata. Ele não aguentou. Eu zerei o VM dele, pessoal. E é isso aí, pessoal. Fui.